Tomara que você não seja igual a mamãe, que não gostasse de tomar banho. Mãe dela, você não é que não gosta. A mãe dela tem pavor de água. Ah! Ela, pra ela, vai lavar o cabelo. Mas eu tenho um neto também que é assim. Falar pra ele tomar banho e lá, ai, vó! Terrível. Ela só nasceu do olho, fui pra Caldas Novas com ela. Ah. A água chegou no joelho pra ela, já ficou. Foi bom. Tem medo. Morre mesmo. Então, meu pai fala: quem água gosta de quem não tem medo. É verdade. Vai ficar bem direito, tá cheiroso.